pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxenor Included na nossa base das guerreiras e pessoa escavação. Escavação aqui tá firme e forte aqui, as meninas estão dando sangue delas aqui para escavar. Vou abrir essa parte aqui. E, enfim, nós vamos entrar na parte do espaço, né? Saiu aí a outra atualização, né? Acredito que quando sair esse episódio a atualização já saiu. Mas foi uma atualização que não trouxe muita, como eu posso dizer, novidade pro gameplay, né? Foi mais atualização, foi mais correções, essas coisas, né? Não teve muita atualização pro gameplay, não. Deixa eu abrir essa parte aqui também. Vamos colocar para escavar aqui. Tudo já posso remover. E, oxe, doido? Pode sair tudo. E tudo. Aqui eu já posso fechar. Bom, eu precisava trazer pra cá, pra esse asteroide aqui, um pouco de petróleo. Eu não tenho petróleo bruto aqui, eu só tenho... Caramba. Interessa, hein? Tá subindo a água do tá congelando, acho que a água do... É estranho, mas a água aqui de dentro aqui, ela tá congelada já. Menos 9. Entendi. Tá, vamos copiar isto aqui. Vou colar. Sim, é porque tudo isso aqui vai puxar a mesma coisa. Copiar isso aqui. Passar em linha reta pra cá. Assim, aí acho que aqui eu já posso tirar uma foto. Daqui até aqui, ó. É, acho que não tem erro, não. E... de serviço aí para elas. Bom, eu quero trazer de lá um pouco de petróleo. Como a gente já entrou na parte agora já das pesquisas aqui espaciais, né? Pesquisas interplanetárias. Deixa eu ver como é que tá aqui a situação. Tá, eu tô pesquisando o cone já, mas aí eu preciso ir pro espaço, né, para continuar essa pesquisa aqui, mas ela tá pesquisando já. Tem a pesquisa também da propulsão com rádio-raios e aqui embaixo é só o monumento. Então é isso mesmo, deixa ela terminar essa pesquisa aqui. Isso aqui que falta. Falta muito. Mas ela tá pesquisando. E eu quero ir lá no outro asteroide, em Zapense. Aqui as meninas estão meio paradas. Olha o tanto de magma que elas já tiraram daqui. Elas estão meio paradas aqui. Eu quero trazer o petróleo bruto daqui pra lá, pra outra base. Pra outra base, utilizando os tiros, né? Vou começar abrindo um espaço. Deixa eu ver. Vou atirar aqui do canto aqui. Vou ver essa parte aqui. Eu vou usar essa parte de baixo aqui que ela não aquece, né? A parte inferior aqui ela não aquece. Acho que aqui tá bom. Quer dizer, ela aquece, né? Mas como ela vai estar dentro dessa aguinha aqui no chão, que essa laminha aqui no chão, ela vai demorar mais pra aquecer. Vamos colocar aqui um gerador de rádio-raios. Melhor ficar virado pra cima. Assim. Perfeito. E vamos puxar energia. Eu posso puxar energia dessa aqui mesmo. Assim. E assim, porque a energia lá embaixo, ela tá independente, né? A energia do petróleo aqui, ela tá independente. Eu não preciso me preocupar. E aí o cano que vai levar esse petróleo... Tona aqui, hein? Consegui inverter esse cano, pra levar esse etanol de volta pra lá. Tá, isso aqui. Levar esse etanol de volta pra cá. Essa bomba aqui. Vou mais usar ela por enquanto. Na verdade, deixa a bomba aí. É, já que ela tá dentro do etanol. Só desconstruir esse cano aqui e colocar... uma saída de líquido aqui para voltar esse etanol. Vamos desconstruir aqui, aí eu plugo esse cano aqui de volta. Uma ponte. Construir essa parte, é isso aqui. Volta. Descer, putz. Se eu abrir aqui, esse dióxido de carbono vai entrar lá. Tem 30 kg de dióxido de carbono.
E eles não estão vindo pra cá com... Mano, Dani, deixa eu descer. Abre aqui. Tô com a leve impressão que eles não estão colocando os trajes, talvez porque eles estejam quebrados e o traje de chumbo, acho que se eu não me engano, vai vidro pra consertar. E talvez eu não tenha vidro. Ah, exatamente. Tem vidro nesse asteroide. Voltar lá. Vou aumentar essa sub aqui. Elas vêm ajudar. E vai ficar legal isso aqui. Agora tá muito mais gostoso construir no espaço, porque você tem todo esse espaço aqui em cima, né? Eles deram aquela aumentada no update. Então, você tem todo esse espaço aqui pra construir agora. E antigamente era bem, era um espacinho bem curto, né? Agora tem um espaço aí gigante aí pra você poder fazer o que você quiser na parte do espaço. Descer aqui, elas estão vão vir abrir. Preciso levar um pouco de vidro pra lá, né? Levar por aqui, ó. Aqui é só um pouco mesmo. Vidro, permitir uso manual. Pimba. Manda pra lá o vidro pra elas consertar os trajes. Ó, já construiu aqui já. Vou envergar isso aqui pra cá. Os pacotes que vão ir para lá vão ser de 200 quilos, é o máximo, beleza. Só carregar. Vamos passar aqui agora uma tubulação. Nossa, mas deu certinho em cima do. E assim. O que eu posso fazer? Aí o cano que vai vir trazer esse petróleo pode ser daqui. Vai encostar nesse aqui, ó. Essa parte aqui de dentro vai sair inteira. Opa, tirar estruturas aqui. Isso aqui é uma vergonha alheia. Esse negócio que eu fiz aqui. Eu não sei onde eu tava com a cabeça, mano. Eu tava muito zoado da cabeça quando eu construí isso aqui. Beleza, já deve ter chegado o vidro suficiente já. Tem vidro aqui? Vidro, 2 toneladas, tá bom. Chega. Vamos só fazer isso, não precisa tirar o resto não, que não estou permitindo uso manual. Vou fazer alguns fornos aqui. Nossa, eu tenho 100 toneladas de cobre. Vou começar a fabricar um pouco de cobre. Só um pouco só, vou deixar no infinito. Tranquilo. Vou usar bastante cobre quando eu iniciar minhas viagens espaciais, que eu estou pretendendo fazer uma base padrão. Entendeu? Então os duplicantes vão chegar e vão construir uma base padrão. Querendo fazer uma base para 4 duplicantes. Eu já estou desenvolvendo ela por fora, né, para a gente não ficar perdendo muito tempo nisso, né, porque aí, como vão ser várias bases, eu só vou chegar e vou colar a blueprint e os duplicantes vão estar com todo o material dentro do foguete para fazer a construção. Só que eu quero começar fazendo uma base dessas aqui, em caráter de teste, né, para a gente ver como é que ela vai se sair aqui no mapa aqui, ver se não vai ter nenhum problema. E aí, para mandar para cá, eu preciso colocar aqui um farol para receber esse material, né? E o abridor de pacote. Por enquanto, eu vou deixar aqui. Não, não vai ficar aqui, não. Mas por enquanto, eu vou deixar aqui. E aí, esse abridor de pacote, ele vai ter canos que vai tirar esse petróleo daqui. Vai mandar. Pode ser aqui. Pode ser aqui, que tudo cai lá embaixo. Eu tô querendo fazer o seguinte, eu tô querendo. Como eu fiz os trajes a jato desse lado aqui, eles estão vindo por aqui, eu acho que eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. O problema do outro lado é que tem a porcaria da geração do neutrônio bugada aqui, né? Onde esse neutrônio veio parar aqui, mano? Ele entrou, putz, 7 blocos para dentro aqui. Aí zoou o esquema, né?
Porque se eu for ter que passar aqui, aí zoou tudo, porque eu não consigo passar a tubulação, eu teria que passar a tubulação por aqui, ó. E aí já teria que tirar esse cara daqui, trazer ele pra onde? Trazer esse cara pro lado. De qualquer maneira, eu não conseguiria passar a tubulação por aqui, por causa da plataforma que tem a bateria em cima. Eu tinha que tirar essa plataforma daqui. Se eu puxar esse cara pra cá, pra subir a tubulação por ali, eu consigo subir a tubulação por aqui. Por que tem essa automação aqui? Eu lembro. Ah, acho que eu fui para só ligar uma vez, né? Não precisa. Beleza. Ver como é que elas estão lá. Acho que já consertaram o traje. Aí, já consertaram e já estão trabalhando. Aí sim, ó. Gosto. Esse bloco daqui. Poderia encostar aquele ali. O etanol já deve ter ido embora. Esse. Sai. Aí também não existe. Aí, desconstruiu já o cano. Se desconstruir, então eu já posso plugar. Pluga aqui. Pluga aqui. Aqui. Ponto isso aqui. E agora eu posso entrar aqui para construir essa parte. Tem alguma coisa carregada aí? Nada, mas já tá carregando. Aqui não precisa ter pressa, deixa ele coletando ali na moralzinha. Aqui é tranquilo, é só para ir dando uns tiros para lá de petróleo. Aí eu preciso ligar isso aqui na energia. Como aqui já tem os cabos de alta tensão, eu vou usar o cabo de alta tensão mesmo. Assim, ó. É que não faz muito sentido fazer isso aqui, tá? Tipo, se você colocou blocos adiabáticos, tipo, se você colocar um adaptador de cabo aqui, acabou, já não adiantou mais nada os seus adaptadores, tá? Os seus blocos adiabáticos aqui vai passar a temperatura. Mas como aqui em cima é o espaço e vai ser vácuo, então tá de boa. Vou colocar sub 8. E aqui eu vou pôr sub-9 nessas contas aqui. E aqui nessa área aqui. Ó. Talvez os pacotes passem exatamente aqui. Ó. Vamos ver. Já a gente vai saber. Opa! Opa! Entrou um. Opa! Ah, já sei o que que aconteceu. É bem simples explicar como é que isso aqui aconteceu. Ainda bem que é quantidade pouquíssima, né? Já já entra no vácuo de novo. É bem simples, mas se eu deixar, vai acabar entrando muito aqui, ó. Deixa eu até construir aqui rapidinho um. Mano. Raiva disso. Bem simples explicar como é que isso aqui aconteceu. Quando os duplicantes pegam um material muito quente, por exemplo, eles vêm pegar aqui. É, rocha ígnea que tá aqui, ó. A rocha ígnea que tá aqui tá quase 1.000 graus. Essa rocha ígnea. Para construir alguma coisa lá em cima, eles passam pela bolha que tem aqui de petróleo. E como a bolha tinha poucas gramas, tinha, sei lá, 300 gramas de petróleo, quando passa aqui esse material quente, ela evapora e vira gás ácido na hora. Tipo, só de encostar. Então o melhor material para jogar aqui seria uma nafta. Nafta que resolve. Aí, boa. Deixei até cair um pouquinho a mais, ó, pra pingar aqui nesse outro degrau. E aí, pronto. Agora com a nafta isso não acontece mais. Porque a nafta vai ter uma quantidade bem maior, né? 37 quilos não vai evaporar assim de uma hora para outra, só de passar o material quente nela. Então ela vai primeiro ter que aquecer até 530 graus para evaporar. E aí isso não vai acontecer. Tá? Com um airlock feito de nafta isso não acontece. Então usem nafta para fazer seus airlocks quando os duplicantes estiverem passando um material muito quente pelo local. Beleza? Fica a dica aí para quem não sabia, por que que seu airlock às vezes desaparece, seu airlock de petróleo, quando você está trabalhando com magma. Tá, beleza. Agora vamos focar
essa construção aqui, porque eu acho que eu já tenho uma carga já aqui, ó. 42 ainda. Vamos abrindo. Então, mais 3 para cada lado aqui. Essa parte inferior aqui já posso começar a remover, né? Monta aqui, desmonta. Vou ser obrigado a colocar uma escadinha aqui. Certo? E aqui fecha. Para poder deixar retinho aqui em cima aqui. Então, aí agora eu fiquei em dúvida aqui, ver se eu vou colocar os trajes desse outro lado aqui também, por causa desse neutrone aqui, ó. Nossa, é muito zoado esse neutrone aqui. Eu posso puxar um pouco mais pra trás? Posso. É, tipo, se eu puxar pra cá, mas aí quase não vai caber trajes aqui. Eu fiquei impressionante com a simetria desse mapa, de ter colocado os dois na mesma altura, né? A entrada de materiais e a saída de materiais. Estão na mesma altura, praticamente no mesmo ponto dos dois lados do mapa. É quase impossível disso acontecer. Quase impossível. Uma geração muito aleatória para acontecer dessa maneira aqui. Ó, só para vocês terem ideia, a distância desse cara aqui, da ponta dele, até o neutrônio, é de 23 blocos. Aqui deu 3 blocos. Esse cara aqui até o neutrônio, ó, 27. É muita aleatoriedade pra dar quase tão perfeito assim. Fiquei impressionado, muito bom. Eles já estão escavando aqui, já estão escavando. Pegou uma queimadurinha solar aí, claro, né? Volta lá. Opa, já tá carregado, hein? Lock and loaded. Agora é só construir aqui. Não sei nem porque eu comentei sub 9 aqui, porque elas não tem mais nada pra fazer nesse asteroide além disso, né? Preciso começar a dar conta desse dióxido de carbono aqui. Talvez uma criaçãozinha de bicho do óleo. Eita, pomba! Esqueci daqui do... Nossa, o etanol aqui. Ah, esse etanol não tem problema ele evaporar, não. Porque ele cai junto com esse outro aqui, ó. Inclusive, deixa eu até abrir aqui. Na verdade, vou abrir 2 de altura aqui. Isso aqui é tudo enxofre. Não pode deixar acontecer isso aqui, ó. Mas eu tenho que dar um tratamento aqui nesse geyser de enxofre. Porque eu fazendo isso aqui, eu perdi. Acabei de perder metade da massa de tudo que ele expeliu, né? Porque eu vou escavar, eu vou perder metade. Não pode deixar isso acontecer. Você tem que pegar o material que o vulcão, o geyser... Solta antes dele virar um bloco, né? Se ele virar bloco, já era. Aí, boa. Vê como é que tá lá. E a gente vai aumentando a sub assim, 3 em 3 pros dois lados. Já tá tudo livre. Bom, a parte do foguete, vamos lá. Então... Putz, cara, eu não sei, esse negócio dessas entradas laterais do foguete, eu acho que, por enquanto, acho que não tem muita utilidade ainda as portas de carregamento. Porque o jogo ainda permite que você carregue o material dentro da cabine. Então, sei lá, pra mim não faz muito sentido colocar isso aqui sabe, tipo, pra automatizar, beleza, mas, meu, putz, é uma perda de tempo. Tá, depois a gente vê. Primeiro vamos começar aqui com o que é importante, que é o foguete aqui, né? Vou fazer um foguete aqui no cantinho aqui, ó. Pimba. Vou fazer a plataforma pra gente já tentar ir montando esse foguete. E eu lembrei de um detalhe. Opa, acabou a energia aqui porque... Isso aqui era ligado nessas baterias aqui. Beleza, eu não preciso de energia aqui. Precisaria na bomba, no caso, né? Bomba precisaria de energia, sim. Aqui não tem mais bateria, então tira os fios. Ok.
eu fiz a geração de oxilito. Fiz a geração de oxilito aqui, mas aí na hora que eu fiz, eu lembrei que eu preciso do ouro, né? Tinha esquecido completamente que precisa de ouro. Eu pôr aqui para fabricar cerâmica infinita. Aí, boa. O que é que eu faço aqui agora? Deixa eu ver. Vou trazer eletricidade para cá. Eu posso colocar alguns. Na verdade, eu tenho que colocar alguns transformadores aqui em cima, né? Aqui eu posso. Eu tenho que colocar alguns transformadores aqui para poder gerar energia para essa parte superior aqui. Pegar aqui. Três linhas, quatro linhas, seis linhas. Está bom. E aí, fogo aqui, certo? Esse cara aqui. Acabando meu chumbo, hein? O que eu tenho de chumbo é isso aí. Vou usar o cobre aqui, porque. Do outro lado eu vou provavelmente fazer a mesma coisa. A mistureira de gás aqui, hein? Tá setado de oxigênio poluído aqui. Dá um jeito nesse oxigênio poluído. Já sei de onde vem esse oxigênio poluído. Vem da água. Essa água poluída aqui, ó. É estranho. Cara, aqui não tá funcionando. Não sei. Ah, não estão trazendo areia. Meu duplicante responsável pela morte à vida. Legal, ninguém. A Beatriz. Helena. Tô com esse chapéu aí à toa. A Stephanie não, a Stephanie é construtora. Tô com esse chapéu aí, tão. Sacanagem? Brincadeira comigo, pô? Opa, já chegou já. 200 kg de petróleo a 90 graus. Vou só aumentar a sub aqui do. Eles vêm aqui liberar o pacote. Já tá saindo tiro já, mano. Tô viajando aqui. O canhão tá pronto, ó. Já tá carregado. Só um tiro de rádio raio aqui, ele já levanta. Provavelmente ele começa a limpeza do cano, né? Pra poder atirar. Quanto falta? 36, beleza. Pegou. Jogou. Desistiu no meio do caminho. Tá doente. O que ela tem? Infecção alimentar. Muito bom. Parabéns. Largou o negócio lá. Largou lá o tubo lá. O próximo que viesse vira. A Milena tá vindo. É considerado suporte à vida? É considerado suporte à vida. Legal, não sabia. O abridor de pacote é suporte à vida. Interessante, então nem precisa aumentar a sub dele. Né? Duplicantes com suporte à vida abrem pacotes. Interessante. Mais uma aí. E aí esse petróleo entra aqui no sistema aqui, pinga lá embaixo e aí fica disponível. Pra mim aqui, o problema é que tem muita nafta aqui, mano. Tem 600 kg de nafta. Meu Deus do céu, onde é que eu tava com a cabeça? Apesar que derreteu na minha nafta, eu não liguei ali o. Não liguei ali o. As turbinas, e aí passou de 200 graus aqui dentro e derreteu tudo. Tá, como é que eu faço agora? Nossa senhora, essa nafta aqui, esse petróleo aqui, ele nem vai conseguir espalhar.
Vamos jogando petróleo aqui para ver o que é. É perigoso vir jogando petróleo aqui porque, como tem dois líquidos acima, dois dos lados tem pressão, eu posso começar a gerar um dano por pressão nesse bloco aqui, ó. Posso começar a gerar um dano por pressão nesse bloco aqui. Vou começar a tirar essa nafta daqui, tem muita nafta. Eu vou fazer um buraco aqui, ó. Aproveitar que aqui tá frio pra cacete. Vou criar um buraco aqui nessa parte. Vou transferir um pouco dessa nafta pra cá. Uma bomba manual. Tá, eles vão trazendo aos poucos. É porque se eu for ligar uma bomba pra trazer pra cá, vou ter que filtrar, né? Porque vai ficar trazendo o petróleo ali também junto. Aí, boa. Eu faço só isso aqui, ó. Clico aqui. Deixa eu subir de 8. Nafta e ativo o autoengarrafar. Pronto. Beleza. Fechar aqui. Putz, tem uma tonelada de etanol aqui. Acho que é mais fácil eu destruir desse lado aqui e deixar ele escorrer para cá. Aí eu consigo secar ele na mão. É mais fácil. Aqui é só deixar rolar, aqui não precisa me preocupar não com essa garrafinha aqui, porque também não tem tanta necessidade assim. Eu vou colocar alguns blocos de malha para poder. Até aqui por enquanto, depois a gente vai mexer com esse vulcão dessa energia térmica, talvez fazer uma criação de mucura de pedra com esse vulcão aqui. Vai ficar legal. Talvez essa plataforma de foguete não esteja num bom ponto, porque o foguete ele tem 10 de altura, né? E o calor sai. Então aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai ficar no limite aqui, ó. E aí pode derreter. Vamos testar assim. Assim. Certo? O bom dos trajes a jato aqui é que eu não preciso me preocupar com escadas, com essas coisas, né? Só ir construindo, né? E é só alegria. Motorzão a petróleo. O que vai acima desse motorzão a petróleo? Vai um tanque de oxidante sólido. Verdade, sabe o que eu lembrei? Lembrei de uma coisa que é importante. Eu tô fazendo uma produção de fertilizante que é uma piada. Isso aqui nunca vai suprir. Isso aqui nunca vai suprir a minha necessidade atual dessa base aqui. Eu preciso. Ó, já tá pronta a colheita aqui, ó. Eu acho que eles já estão até colhendo os outros. Não, 90. Por que que essa colheita ficou pronta primeiro? Ah, tá, porque ela tá recebendo mais fertilizante. Aqui, ó. Tá cheio de fertilizante já aqui, ó. Agora, então, eu não sei se não vai dar, mas parece que tá dando, ó. Tá vendo aqui, ó? Os fertilizantes já estão parando no trilho. Eu tava com a impressão de que não ia dar, mas parece que vai dar sim, ó. Tá vendo? Tá começando a acumular fertilizante já, ó. Tem 100 kg de fertilizante em cada um desses aqui, ó. Tá? O próprio autocoletor carrega o fertilizante. Achei que não ia dar, mas parece que vai dar sim, viu? Parece que vai rolar. Beleza, vou deixar assim por enquanto para ver. Parece que só dois deu conta assim. Eu achei que não ia dar porque eu tava vendo a produção de fertilizante rolando e eu não tava vendo acumular fertilizante nos trilhos. Mas tá acumulando sim. É porque ele tá dando prioridade para mandar para os trilhos de baixo. Eu tava olhando esses trilhos de cima aqui, ó.
Por que que ele não tá mandando pros trilhos de cima? Ou ele tá mandando e tá gastando? Tá saindo aqui pra cima. Ele vai escolher um dos dois caminhos, pra cima ou pra baixo. Foi pra baixo. E aí ele já vai entrar nesse primeiro aqui. Não tem nada. Ok, vamos deixar assim para ver o que acontece. Porque eu vou precisar de oxidante, né? Vou precisar de oxidante para fazer as viagens. Então, o fertilizante ou o oxilito? O oxilito eu só consigo fazer depois que eu for pro terceiro asteroide. O oxilito eu só consigo fazer depois que eu for para cá, porque aqui eu pego a amálgama de ouro. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. Ver se tá tudo certo. Lá no outro asteroide. Ver se a gente pega aqui algum tiro passando. Não, não vamos pegar não. Perdi o time. Perdi o time do tiro de novo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end again and again.